Olá, boa noite. Cláudio Marques, do Museu Mazzaropi, vai falar com a gente. Agora sim, boa noite, Cláudio. Acontece, isso aí é natural. Eu nunca tinha visto isso, mas acontece, é sempre assim. Bom, tem pessoas, às vezes cantor político dá esses problemas, às vezes cantor político, pessoas que a gente pensa, né? Então, vamos nos dar o direito também de poder também trabalhar com esses problemas, né? É. E como é que você está, Cláudio? Tudo bem, tudo certo. E vocês, como é que estão aí? Tudo bem. Como você se sente ao homenagear o Cláudio, o Mazzaropi, o Amácio Mazzaropi? Rapaz, está dando um eco no som. Eu não estou entendendo direito você, a sua fala. O que, que você perguntou? Desculpa. Como você se sente ao homenagear o Mazzaropi? Ah, eu me sinto muito orgulhoso. Eu acho que é uma... E queria agradecer o seu convite também para participar do programa, dessa live, e para falar um pouco da vida desse grande artista brasileiro. Sim. Para começar, pessoal, eu peço para que vocês se inscrevam no canal, curtam o vídeo, ativem o sino de notificações, tem o superchat do canal também, você pode também colaborar com o nosso superchat, você pode colaborar, seja membro do canal, com pacotes bem baratinhos. E, para começar, Cláudio, você é orador no Museu do Mazzaropi, certo? Curador. Curador, desculpa, você é curador no Museu do Mazzaropi. E fala um pouco sobre o museu. O museu, ele foi criado... A ideia do museu nasceu em 86, quando a família Roman havia comprado os estúdios, que eram os estúdios do Mazzaropi, e tinha, além dos estúdios, o Mazzaropi tinha construído um hotel para receber os técnicos e artistas das produções, né? E depois que ele faleceu, então o hotel chegou aí a leilão, o hotel e os estúdios, né? Não houve interessados, e um tempo depois a família Roman comprou os estúdios e o hotel. E era meio que uma obrigação, né? Manter essa história referente a todas essas produções de Mazzaropi, a toda essa história criada por ele, né? O hotel fica em Taubaté. Então, logo em seguida, foi pensado na ideia do museu, mas o lugar não tinha mais nada assim, de que pudesse remeter à história dele. Eu digo assim, de cenários, roupas, enfim, tudo aquilo que poderia ajudar na exposição para contar essa história. Então, da ideia à criação do museu, houve um tempo, né, alguns anos, para ir atrás de material, de uma pesquisa atrás de justamente dessas coisas que podiam ser mostradas ao público, né? E foi graças à colaboração de outros artistas, pessoas que conheciam, fãs, que foram ajudando a coletar e a doar material para o museu. Hoje o museu tem... a história do Mazzaropi e, em parte, da história do cinema brasileiro e da cultura brasileira. Então, é um acervo, assim, não é um acervo de obras de arte, mas são peças, enfim, são coisas que contam, dão uma ideia desse
dessa época, né? Por exemplo, os equipamentos que tem lá, né? O quanto isso se modificou, né? Digo assim, o aspecto da técnica do cinema, dos equipamentos, né? Você via, o museu mostra as diferenças e o quanto essa tecnologia se desenvolveu, né, nesses anos. Né? Então, você pega esse projetores que usavam carvão para iluminar e equipamentos como... você conhece aquela... o microfone que o pessoal chama de pirata? É o microfone que vinha por cima, assim. Sim. Que às vezes aparecia em cena. O microfone que era usado para gravar quando você tinha atores trabalhando ou ao ar livre, ou mesmo em estúdio. E hoje é uma... o microfone vai pendurado numa paretinha de fibra carbono, e muito leve, fácil de manusear. E naquela época, o museu mostra isso, existia esse microfone, e você precisava de 3 pessoas para operar. Uhum. Então, você, além de contar a história do museu, do Mazzaropi, o visitante tem a oportunidade de conhecer um pouco dessas técnicas e equipamentos da época do Mazzaropi. Então, é uma viagem do tempo que remete ao atual. Certo. E, Cláudio, eu vou mostrar algumas imagens também aqui no museu, que eu peguei na internet também. Vou mostrar algumas imagens para o público também ver um pouco sobre o Museu Mazzaropi. Legal. Aqui seria a entrada dele, certo? Isso. O museu, ele foi concebido. A parte externa dele ele deu formato de uma lata de Cláudio? Estou ouvindo, eu acho que só deu uma pequena falha aqui no som, mas estou conseguindo te ouvir. Você ouviu isso que eu me referi da parte do museu, que ele é como se fosse uma lata de filme. Certo. Certo, o museu seria como se fosse uma lata de filme. É, o formato externo do prédio, ele uhum. lembra uma sucessão de latas de filmes de cinema. Uhum. Correto. Pela área externa, né? Agora, essa uhum. outra foto que você mostrou, que já é da parte interna, é o saguão de entrada do museu. Né? Bom, aí já é dentro da exposição mesmo, né? Essa roda gigante que ela traz várias fotos dos filmes, né? Num formato bem grande que você pode girar e fazer uma fotografia contracenando uma cena de filme do Mazzaropi. Uhum. Certo. E, Cláudio, quanto tempo que você já trabalha no Museu do Mazzaropi? Bom, eu posso dizer que eu estou desde o começo. Desde 92, então? Desde 80 e poucos, quando a gente começou a pensar no museu. Ah, sim. Lógico, né? Ele foi inaugurado em 92, mas o projeto dele, né? Exatamente, é. Certo. Aquilo que eu contava da dificuldade inicial de se montar o museu, porque não existia, lá no lugar, não existia mais nada desse acervo que pudesse contar a história. Uhum, correto. E, claro. Para dizer que não existia nada, existiam os estúdios, mas eles estavam vazios. É. Existiam os estúdios, mas ele estava vazio.
Bom, o Mazzaropi, ele faleceu em 81, né? Mas você acompanha ele desde quando? Ele nasceu em 1912? Desculpa, ele... Não entendi o que você disse. Ele nasceu em 1912 e faleceu 13 de outubro de 81. Domingo vai fazer 40 anos, mas desde quando que você acompanha ele? Ah, tá. Ah, bom, eu acompanho o Mazzaropi da época que ele era vivo, né? Eu venho dessa área, né? Eu não sou exatamente da área de cinema, mas eu me formei na área da comunicação. Então, tinha obrigação de conhecer, né? Mas eu confesso que eu era de uma época que torci o nariz por Mazzaropi. Sim, por quê? Porque era, olha, é daquelas coisas que quando você é jovem, você acaba sendo, você segue, né, algumas opiniões. Era uma época em que o cinema tinha que ser engajado politicamente, né? Havia a impressão, que hoje eu não concordo com ela, de que o cinema do Mazzaropi não era engajado politicamente. Pelo contrário, ele é bastante engajado. Só que Certo. ele era uma figura, assim, ele sofria muitas críticas, né, pela imprensa, pelos jornais, pelos críticos de cinema, que, a meu ver, hoje eu vejo que elas eram injustas. Elas eram, porque justamente a maior parte desses críticos cobravam, né, até por conta do momento político que o país passava, né, um engajamento político nos filmes. E parecia que ele não tinha esse engajamento, mas ele tinha. Eu entrevistei vários críticos daquela época, mais anos depois, né, mais recentemente, e vários deles fizeram declarações de meia-culpa, né, de reconhecer que erraram quando escreviam aquelas críticas que falavam mal do cinema de Mazzaropi, diziam que era um cinema simplório, diziam que era um cinema desengajado. Tinha um crítico que dizia: "Ah, você já viu um filme do Mazzaropi? Basta ver um que você já viu todos." Então, esse tipo de comentário que ele sofria muito com essas críticas, né? Mas ele se saía muito bem também dessas críticas, em boa parte das vezes. Por exemplo, teve uma vez que, quando ele fez Jeca, um Fofoqueiro no Céu, filme, ele fez esse filme, foi a estreia no novo estúdio, esse estúdio que onde hoje é o museu e o hotel, né? O novo estúdio, que era um estúdio grande, né? Esse novo estúdio, diferente do estúdio que ele tinha na Fazenda Santa, esse estúdio novo era muitas vezes maior e, aliás, ia na contramão daquilo que acontecia na época no cinema. Se falava muito do cinema na estrada, do cinema na rua, né? Houve um movimento muito forte pelo abandono dos grandes estúdios, isso no mundo inteiro. E aqui ele, na contramão de tudo e de todos, faz um grande estúdio. Aí, quando ele lança o filme O Jacão Fofoqueiro do Céu, a crítica caiu matando, né? Imagina como o Mazzaropi faz um estúdio grandioso e faz um filme com um céu que, pelo amor de Deus, pega uns pinta de azul, faz umas nuvenzinhas brancas lá, negócio pobre,
Depois o inferno, o que é isso? Ele faz o inferno todo de papel metálico vermelho. Não tem cabimento. O cara faz um estúdio desse e faz um cenário pobre desse. Aí ele diz assim, ele responde a essa crítica, que aliás não foi uma só, foram algumas. Ele diz assim: bom, antes de tudo, eu queria dizer que eu não conheço, eu nunca fui no céu nem no inferno, muito menos no inferno. Então eu não tenho essa referência que o pessoal tem, assim, de para poder discutir, né? Como eles discutem com tanta propriedade do céu que eu fiz e do inferno que eu fiz. Né? Agora, tem uma outra coisa também que eu preciso dizer, que é importante. Na época, só abrindo parênteses, tinha sido lançado o filme O Tubarão. E o filme O Jacão Fofoqueiro no Céu era o filme que estava concorrendo com o Tubarão. Inclusive, vários jornais diziam que, do sucesso de bilheteria do Jacão, deve ser maior que o Tubarão, que era do Spielberg, né? Sim. Então ele diz assim: o cinema não pretende imitar, não é que nem esse filme que saiu aí, que botaram um bonecão de borracha para parecer que, para enganar o espectador, é para parecer de verdade. Eu falo: meu cinema não tem, não quer fazer nada parecer de verdade. O meu cinema vem do teatro. O meu cinema quer que o espectador imagine. Eu não quero convencer as pessoas fazendo bonecão de borracha. Então, o meu céu é de papel, é madeira pintada de azul mesmo, porque ninguém vai acreditar que aquilo é o céu. As pessoas vão imaginar o céu. Essas respostas que ele deu deixaram esses críticos, não tinha mais o que dizer, né? Não tinha o que responder, né? Porque, além de ser uma verdade boa, né? Porque o cinema dele de fato vem do teatro, né? Ele não pretende enganar ninguém com como é o cinema americano, em boa parte dele, né? Ao contrário de, por exemplo, do cinema europeu que acontecia naquela época, né? Então, ele não era um cinema cheio de efeitos e nada disso. Ele era um cinema bastante, como ele mesmo diz, muito próximo do teatro e da forma de convidar o espectador a imaginar, não ser enganado. Então, eu não tenho nada contra o cinema americano que procura efeitos especiais para dar um tom de veracidade às coisas. Mas é só deixando claro, foi o que ele quis também deixar claro, é que é uma outra forma de fazer cinema, não existe uma só. Sim. E aproveitando também, eu só vou também dar um justificativo público. Eu não me dei um problema aqui no notebook, que ele está desligando sozinho. Eu estou fazendo essa live do celular, por isso que eu estou me movimentando a mão toda só para clicar nas mensagens, clicar nos detalhes pelo celular. Bom, eu queria saber se você acha que o Mazzaropi e o José Mojica Marins, o Zé do Caixão, né, popular José do Caixão, tem algumas semelhanças, apesar de serem gêneros diferentes, igual você falou na criatividade. O Zé do Caixão também fazia muito dessas coisas, né? Ele Fazia. fazia. Você acha que eles têm alguma semelhança? Olha, eu acho que sim. Eu acho que eles têm a semelhança de quem faz cinema com muita criatividade, né? Com poucos recursos, porque tanto o Mojica quanto o Mazzaropi, eles faziam filmes com recursos próprios, né? O Mojica até com mais dificuldades, eu diria, no começo, né? Agora, outra coincidência entre os dois é que parte das pessoas que trabalhavam com o Mojica também trabalhavam com o Mazzaropi, os técnicos. Por exemplo, o Gaúcho. O Gaúcho era fotógrafo do Mojica e assistente de fotografia nos filmes do Mazzaropi.
E assim vai, algumas pessoas... E a forma de fazer cinema, né, o jeito de fazer cinema com esses recursos assim, medidos, né? Mas e não pode confundir uma coisa. Bom, eu não sei dizer do Mujica, mas há uma outra crítica em relação ao Mazzaropi, que dizia que ele, né, que ele era pão duro, que ele queria economizar. Isso é um baita engano. O Mazzaropi, para começo de conversa, os filmes eram feitos com os equipamentos mais sofisticados que existiam na época. Por exemplo, a câmera que ele usou para fazer o Jacão Fofoque do Céu, que a gente acabou de falar agora, foi a mesma que o Spielberg usou para fazer o Tubarão. Então, ele usava equipamentos de excelente qualidade, os técnicos eram de primeira linha. Quando você vê um filme do Mazzaropi tratado, limpo, como era naquela época, você vê uma qualidade de fotografia de primeira. E um cuidado muito grande na parte técnica, né? Por isso que ele se cercava de pessoas com muita experiência, que é o caso do Gaúcho, que trabalhava com o Mujica e foi fotógrafo de um monte de filmes, né? E todos dois têm histórias muito divertidas, né? Porque o cinema é um trabalho que você faz, é muita gente junta, né? E quando você junta muita gente, acontece muita surpresa, né? Apesar de os dois não trabalharem junto, será que os dois se conhecem? Será que os dois eles tinham alguma amizade ou coisa do tipo, ou você não sabe responder? Não, olha, eu não vou te, eu não tenho certeza assim mas eu já conversei muitas vezes com sou amigo, inclusive, principalmente do Gaúcho, dessa que trabalhava com os dois, e ele nunca me contou que os dois mantivessem contato. Então, eu acho que tenho a impressão, não posso te garantir, mas eles não eram assim, de contato, não eram amigos, não, que eu saiba, não. Vamos ler algumas mensagens também do público todo. Começar por um que vai dar live em breve para a gente, Luiz Sene, da Sene de Mauá. Tenho na videolocadora 32 filmes de Mazzaropi. E eles tiveram muita relevância na vida de cinéfilos. Luiz Sene, de Mauá, São Paulo. Olha aí, 32 filmes, ele tem praticamente, ele tem todos os filmes de Mazzaropi, né? É incrível. O Mazzaropi, bom, ele, você sabe, né? Ele é visto, assistido até hoje, né? Um fenômeno muito, muito legal, né? Muito interessante, né? E na época, você vê, os filmes dele, a primeira vez que foram lançados em DVD, aliás, em fita, e o pessoal de locadora deve lembrar disso, em fita cassete. VHS? Ele fita cassete? Não, estou até trocando o nome. VHS, né? Seria fita VHS. VHS. Ele vendeu muito. Né? Tinha uma venda muito grande. E foi a Globo que lançou. Depois passou por uma distribuidora chamada Reserva Especial. Depois... E tudo isso que eu estou falando foram assim, durante anos, vendendo, copiava, vendia. Cláudio, eu vou tentar ligar uma luz aqui, mas continue falando com o público. De São Paulo, você ia ver muita fita pirata. Tinha uma venda muito grande no mercado formal e informal. E depois, você vê, foi lançado em DVD e foi um sucesso de novo as vendas. Então, e até hoje você vê os filmes passando na TV, na internet. Você tem
São números impressionantes. A gente bota um filme do Mazzaropi e anuncia na internet, e é comum você ter 1 milhão, 2 milhões de visualizações. Sim. E, Cláudio, qual é o seu filme preferido do Mazzaropi, se você tivesse que escolher um? André, só aguenta um pouquinho, eu vou tentar botar um fone, porque eu estou te ouvindo muito mal. E o meu celular já está no máximo. Eu não sei o que aconteceu, mas o som está muito baixo. Problemas na internet. Eu não sei o que está acontecendo. Deixa eu ver se problemas na internet, funciona. Sendo bem... Aqui. Legal. Bom, agora sua voz até aumentou para mim. Problemas na internet. Eu mesmo revelando uma coisa, eu estou fazendo do celular. Eu fui obrigado a acender uma luz. O meu notebook desligou do nada. O meu notebook. Ainda bem que eu tenho comando. Vocês sabem como é que funcionam as coisas. Essas tecnologias de hoje, né? Essas tecnologias de hoje que parece que eles fazem só para você sair comprando com o tempo. Parece que a bruxa está solta hoje. Eles fazem. Sexta-feira. Então, sim. Mas a pergunta que eu fiz é: qual o seu filme preferido do Mazzaropi? Se você tiver que escolher um, qual que você mais gosta, qual que mais você se identifica? Olha, eu gosto de muitos dos filmes. Eu gosto muito do primeiro filme dele, o Sai da Frente. Sai da Frente, filme, 52? Assim, que é quase surreal, né? Tem umas coisas... O filme todo acontece num único dia. Ele é muito bem construído, né? Mas esse filme não é dele, ele é ator, né? Agora, dos filmes dele, ele mesmo dizia que o filme que ele tinha mais, assim... que ele mais gostava de ter feito foi o Casinha Pequenina, que é um filme que ele é um filme de época, né? Ele está na época ainda da escravidão, é um filme muito, muito bem cuidado, é um filme, de fato, é um filme bem legal. Mas tem outros filmes também dele ótimos, como Jeca Tatu, e tem aqueles filmes que o público também, que foram de grande sucesso, quase todos os filmes dele, ou todos os filmes, tiveram muito sucesso, né, de público. Mas, por exemplo, Jeca e Seu Filho Preto, foi uma explosão de bilheteria, né? Então, e aí também, de novo, né, para contar mais uma assim, da crítica, né? Perguntaram para ele, né, você está fazendo um filme que fala do racismo, mas no Brasil não tem racismo, o cara fala. Né? A gente ouve muito um jornalista. Né? O jornalista falou, né? Pois é. Aí ele diz: ah, mas no Brasil não tem mesmo racismo. Só tem racismo quando a filha branca fala para o pai que vai casar com o negro. Aí a gente vê o racismo, né? Por que será, né? O que será que acontece no país, né? Que diz que não tem racismo, né? Então, ele tomava muita bordoada, mas ele conseguia sair da maioria das bordoadas. Assim, ele tinha a resposta. Aproveitando esse assunto um pouco importante, não querendo entrar no sentido político, mas entrando um pouco, né? Até o que você falou do Mazzaropi, ele tinha bastante crítica, igual essa que você falou do racismo, igual da geração dele, né? Tinha. Ele tinha todos os filmes dele... Todos os filmes dele abordam algum assunto que está sendo tratado pela sociedade naquela época. Ele tinha, aliás, essa uma coisa que eu sempre lembro e acho incrível, essa capacidade de captar o que estava rolando na sociedade no momento em que ela está rolando. Isso não é uma coisa muito fácil de se ter, né, de você fazer. Mas ele para ter essa capacidade, que foi uma coisa que sempre me deixou curioso, né? Pô, como é que o cara consegue pegar um tema, falar, esse tema aqui, eu vou tratar dele, porque muita gente está falando. Mas não era só isso, né? Porque você pega, todo mundo tem uma... Você escuta pelo jornal um monte de temas que poderiam dar um monte de filmes. Mas como que ele escolhia o tema que poderia atender ao público dele
e vender, porque ele precisava vender o filme, né? Então, hoje a gente vê, e ele mesmo diz isso, né, que uma das razões dele manter, mesmo depois que já era um artista famoso, um artista de rádio, depois do cinema, ele nunca deixou de fazer espetáculos em circos. É, ele também veio do circo, né? Tem até uma informação dele de circo aqui que... Exato, ele vem do circo, ele adora o circo, ele sempre apoiava os circos, inclusive financeiramente, a gente tem depoimentos de ex-donos de circos que diziam que ele ajudava. Por exemplo, vou abrir um parênteses aqui para contar, já que você falou de circo, né? Que ele contava que um dono de circo contava de Curitiba, que ele foi para fazer um espetáculo no circo, era uma sexta-feira à noite. E, logicamente, de divulgar que estaria lá o Mazzaropi, o circo lotou. Circo de La Paz, para até pegar a informação? Ele diz assim, fala para o dono, o que você acha de a gente fazer mais 2 dias, sábado e domingo? O cara falou, nossa, pô, perfeito. Nossa, muito obrigado, você vai fazer, eu te agradeço muito. Ele fez mais 2 noites de espetáculo, sábado e domingo. E na hora que o dono do circo foi pagar para ele, ele falou, não, você só me paga a noite de sexta-feira. As outras duas, você guarda o dinheiro para arrumar essa lona que está furada, que está... Você vai, arruma a lona. Então, essas coisas são legais a gente contar, porque são muitas histórias assim, de uma preocupação em manter os circos vivos. Mas aí, voltando àquilo que eu estava falando, né, era nos circos que ele mantinha contato direto com o público. Era a possibilidade dele falar e sentir a vibração de milhares de pessoas ao mesmo tempo. Então, ele pegava esses temas que ele queria tratar no filme e levava como sob a forma de causos, por exemplo, ou de textos, ou de improvisos, que ele fazia no circo para ver a reação do público em relação àquilo. E o que dava certo... ele levava para o cinema, para o filme. Então, ele ia medindo a receptividade do tema e da forma como ele abordava o tema nos espetáculos de circo. E aí ele botava ou não no roteiro. Sim. Bom, vamos ler um pouco mais de mensagem também do pessoal também aqui que está mandando. Vamos lá. O Luiz Sene novamente... Luiz Sene, já confirmei uma entrevista com ele dia 9 de julho, ele que é da locadora Sene de Mauá. Casinha pequenininha, tinha o Tarcísio Meira no elenco, Luiz Sene de Mauá. É, o Tarcísio Meira e o Luiz Gustavo. É, o Luiz estrearam Gustavo. Do Rockefeller. Sim. E também do Sai de Baixo. Sim, é verdade, fazer o Sai de Baixo, ele fez o Casamento de Romeu e Julieta, né, uma versão nacional de Corinthians e Palmeiras. Ele, pergunta, Luiz... Pode falar. Não, eu ia só dizer, complementar, que os dois estrearam no cinema com o Mazzaropi. E era muito comum atores em começo de carreira, artistas, músicos também, quererem aparecer nos filmes, porque... era uma forma de você se projetar, né, na carreira. Sim. O Felipe Mário Marinho está falando que o corintiano é o melhor filme do Mazzaropi. Uma pergunta, será que o Mazzaropi era corintiano mesmo ou foi só um filme para aproveitar o momento? Sabe responder isso? Não, ele era corintiano roxo. Ele frequentava o Pacaembu. Ele frequentava, ele conhecia todo mundo. Ele era corintiano mesmo. Não era jogada de marketing, não. Era sangue no zóio.
Eu vou fazer também uma pergunta, se o Luiz Sene puder mandar uma mensagem. Luiz, aproveite e mande aqui o filme que você mais gosta do Mazzaropi, uma mensagem aqui, se você puder. Ele também está falando que uma das melhores coisas dos filmes do Mazzaropi eram os números musicais de artistas da época que podiam ser admirados na tela do cinema. Luiz Sene de Mauá, verdade, ele tinha números musicais, ele cantava também. É, exatamente. Então, era isso que a gente estava falando antes. Vários músicos, em começo de carreira, ou mesmo aqueles que já eram conhecidos, gostavam de participar dos filmes do Mazzaropi, porque era uma forma de você, se tornar muito mais conhecido, né? Porque, por exemplo, os cantores daquela época, a voz deles era muito conhecida, mas não o rosto, porque a televisão atingia uma parcela muito pequena, você tinha as revistas, né? Quem podia comprar revistas, né? Então, ver o artista cantando, era o cinema. E os filmes do Mazzaropi, como tinham milhões de espectadores, era um bom negócio você se divulgar participando dos filmes. Mas ele pagava. Não era permuta. Ele Sim, pagava sim. esses artistas para participar. É, no Chofer da Praça tem o Agnaldo Hayol, né? Isso, o Agnaldo está em alguns filmes. O Agnaldo, nossa, muitos artistas, muitos cantores. Tem a Elza Soares, agora sim me deu branco, mas são muitos cantores. Agora, o que é legal também contar, lembrar, é que as músicas que ele cantava, a maior parte das músicas que o Mazzaropi cantava, eram de autoria de um compositor aqui da região, de São Luís Paraitinga, o Elpídio dos Santos, que é um grande compositor, que tem muitas músicas gravadas por outros artistas também, mas que deve muito da sua carreira ao Mazzaropi, à amizade com o Mazzaropi, que começou lá quando os dois estavam no comecinho da carreira, e o Mazzaropi foi se apresentar em São Luís, e o Elpídio soube que tinha os artistas na cidade, foi procurar para saber se precisavam de um músico. E o Mazzaropi falou: "Ah, precisar eu preciso, mas desde que a gente chegou aqui em São Luís não para de chover, e eu já estou acabando até o dinheiro para comida." Ele já estava lá 3 dias. E o Elpidio disse: "Se eu arrumar um lugar para você se apresentar, coberto, você me chama para tocar e me paga?" Aí o Mazara falou: "Ué, lógico, se você conseguir." E aí, logo depois, o Elpidio volta e fala: "Ah, consegui um lugar aí bom para você cantar, você se apresentar com a sua equipe. Onde é que é?" "Ah, é no Cadeião da cidade." Mas o Cadeião estava fechado já, não estava mais funcionando, não estava mais tendo hóspedes, né? Aí eles foram para lá, ele se apresentou na cadeia da cidade, e ali nasceu uma amizade que durou até a morte do Elpídio, que o Elpídio faleceu naquela epidemia de como é que chama? Esqueci agora, é uma epidemia que houve nos anos 70. Foi da meningite? Da meningite. É, exatamente. É, como você falou, em 70, assim, eu já meio que imaginei, né? Hoje É, a gente está num mandou tempo ainda bem. pior, né? Hoje a gente está num tempo ainda pior, mas teve. Bom, o Luiz Sene respondeu aqui, olha, tristeza de Jeca, tenho uma memória afetiva de ter visto na telona, Luiz Sene de Mauá. O que você acha da tristeza de Jeca? Ah, Que é é um um filme filme que... lindo. É um filme lindo, é aquilo que eu estava dizendo. Ele tem muitos filmes muito bonitos, muito bem produzidos.
com histórias bem contadas, que tiveram uma repercussão muito grande, né, no Brasil, né? Era uma outra época também, né? A duração de um filme. Hoje você lança um filme e ele, se ele não vingar na primeira semana, joga no lixo o filme, né? Vai pro, sai da sala de cinema e pronto. Naquela época, os filmes, eles tinham uma vida muito mais longa, né? Durava, assim, provocando e chamando a atenção do público para ir à sala de cinema, às vezes até 2 anos, né? De o filme passando nos cinemas e mesmo 2 anos depois ele ainda era considerado uma novidade. Hoje, se você, nessa dança frenética, né? Se você não viu tal filme depois de 15 dias que ele está em cartaz, você está por fora. Então, essa indústria é muito severa, né? Sim. Uma mensagem do Paulo José. Mazzaropi e Renato Aragão, os Chaplins brasileiros, concorda com o que ele falou? Olha, eu concordo que o Mazzaropi é um Chaplin brasileiro pelo seguinte, você vai reparar na história do cinema que vários artistas que trabalham com humor acabam se tornando seus próprios diretores, né? Que não é o caso do Renato Aragão. Mas o Chaplin, Mazzaropi, Woody Allen e outros artistas, como na França você tem alguns artistas da área do humor que acabaram se tornando diretores de seus filmes, né? Porque Oi, diga. Não, desculpa, pode concluir. Eu peço desculpa. Conclui, eu vou te dar uma informação. Imagina, não, imagina. É que eles se tornam os diretores porque eles sabem o time da piada, né? E muitas vezes o diretor não sabe. Então eles acabam se tornando seus próprios diretores, né? Nesse aspecto, a semelhança entre Chaplin, Mazzaropi, Woody Allen e outros é total. Sim. O Paulo José falou do no filme do Marighella, ele é preso em uma sessão do Mazzaropi. Tem aquele filme também do Lula, aquele filme baseado na história do Lula. Lula, o filho do Brasil. Isso. Que ele vai ao cinema, a primeira vez que ele vai ao cinema é um filme do Mazzaropi. Sim. O Paulo Zé também está falando do Grande Otelo e Oscarito, duas lendas ao lado do Mazzaropi. Ah, com certeza. Não, e com falando certeza. Também assim, é que eu não quero entrar num debate político, né? Respeitando qualquer opinião. Mas eu até falo, o Mazzaropi viveu na época da ditadura mesmo, de 64, e morreu quando ainda não tinha acabado, em 81. A gente sabe que os tempos são difíceis. A gente sabe que os tempos são difíceis. E como você mesmo abordou sobre não sei sua visão política, mas como você mesmo abordou sobre as dificuldades do Mazzaropi, sobre as críticas que ele fazia em relação às críticas que ele fazia, né? As críticas sociais que ele fazia mesmo. Exatamente, os filmes dele são políticos, e depois, logo depois que ele faleceu, houve um trabalho de recuperação dessa discussão por críticos, assim, de nome, professores, acadêmicos, sobre essa revisão da obra cinematográfica do Mazzaropi, e passaram a concordar e a dizer, como eu estava te falando, muitos críticos, logo depois começaram a fazer o meia-culpa, né, sobre essa situação, porque uma situação extremada política, como naquela época e como está se repetindo agora, cria cobranças assim, né, de ambas as partes, né? E o Mazzaropi, ele criticava todos os lados. Ele criticava a política, ele criticava a igreja,
Ele criticava os costumes, ele criticava a polícia, ele criticava... Ele não era... E a crítica dele não era uma crítica frontal, não era uma crítica da discussão. Ele meio... Era uma crítica com humor, ele satirizava, né? Todos os tipos de poder ele satirizava. Ele não tinha... Ele sofreu alguma sanção? Sabe me dizer se ele chegou sofreu. Sanção, que vários artistas assim como sofreu hoje, sofreu. Né? Infelizmente, sofreu. A gente tá falando realidade. Ele sofreu várias vezes com... A preocupação dele maior era que o filme não engasgasse na censura. Então, porque quando acontecia isso... Era muito chato, né? Porque dava um trabalho maior. Então, os técnicos dizem que ele dizia assim, peraí, essa parte aqui vamos tirar, porque para não dar encrenca lá, tira isso daí, vamos para frente para não encrencar. Isso não era frequente, porque ele tinha um olho de antemão para evitar esse tipo de problema com a censura, né? Ele não queria, ele não concordava com a censura, de jeito nenhum. Mas ele não batia de frente. Ele batia através do humor. Sim, eu acho que é uma coisa que ninguém pode concordar, né? Isso é o que eu tô falando, ser realista. Eu acho que existem coisas que não dá para se concordar, igual o que eu te falei. Eu já vi que sua já vi um pouco assim como você pensa tudo, mas eu não quero formar um debate político. Só que a gente precisa de ter uma liberdade de criação, realmente. Exatamente. Eu acho que a gente precisa ser político. É, não é uma questão partidária, né? Não é isso. Mas a gente precisa se posicionar, né? Junto às coisas. E uma coisa que o Mazzaropi fazia, e talvez essa fosse a chave de sucesso dele, é que em todos os filmes, o tema central dele é a relação entre o dominador e o dominado. E ele era sempre fazia parte dos dominados, né? Aqueles que sofriam a dominação. E a razão do sucesso dele é que, diferente de outros caipiras, de outros atores, de outros personagens caipiras, que eram, indolentes, como alguns diziam, ou então o caipira que não reage, o caipira que não diz nada, o caipira que é... Ele não fazia essa figura. Ele fazia justamente o contrário. Ele reagia, ele não deixava barato, e era talvez o fato do público vê-lo como um herói que reage contra essa situação de abuso, como existe até hoje no país, né? A história não mudou muito, e você lavava a alma, né? Quando você via um sujeito, uma personagem com a qual quase todos os brasileiros se identificavam, fazendo pouco caso das autoridades, fazendo pouco caso enfim, daqueles que representam a parte da dor e do sofrimento que esse país tem. Então, eu acho que as pessoas, de fato, lavavam a alma e saíam por um momento, conseguiam aquela felicidade que a gente busca a vida inteira. Então, aliás, a exposição que a gente produziu no Mazzaropi, no museu, ela se chama Mazzaropi e a Felicidade do Brasil. Porque o que ele queria era dar um pouco de felicidade para as pessoas mesmo. Então, era uma época, eram umas poucas horas de felicidade que o povo brasileiro tinha, né? Antes de acabar a live, vou fazer uma pergunta que eu acho que é importante também, mas tem um assunto que não pode faltar, né?
O Mazzaropi começou no rádio, certo? Não, ele começou no circo. É, no circo, mas antes dos, mas assim, nos meios de comunicação, de telecomunicação, foi o rádio primeiro, né? Sim, isso, foi. Isso mesmo. Ele Se começou com um programa... Você puder contar um pouquinho sobre a história dele no rádio? Ele começou, ele fazia... Ele leva para a rádio, ele foi convidado pelo Cassiano, Gabus Mendes. Isso, Gabus Mendes. Cassiano Gabus Mendes, pai do Cássio Gabus Mendes. Isso. Ele foi convidado para ir para a rádio e ele começa fazendo um programa sozinho, porque ele era muito craque em subir num palco sozinho e dominar o público, assim. As pessoas diziam que era impressionante o domínio que ele tinha, presença de palco que ele tinha, mesmo estando sozinho no palco, né? Mas ele começa esse programa na rádio, e aí ele vê que na rádio é diferente de você estar ao vivo com o público ali na sua cara, né? E ele começa sozinho, depois ele e um sanfoneiro, e depois ele convida, acho que o próprio Cassiano é que sugere, a inclusão de uma figura feminina que passa a ser, então, essa artista que a Geni Prado, que faz praticamente, trabalha com ele em rádio, na rádio, depois trabalha com ele na televisão, que ele estreia com o primeiro programa de humor na TV, é do Mazzaropi, né? Na TV Tupi. E ela faz esse programa com ele, e depois eles vão para o cinema e arrasam, porque a Geni era assim, segundo dizem, né? Ela conectava muito com ele, então ela tinha muita capacidade de levantar a bola para ele bater, né? Porque nesses programas de rádio e de televisão, e mesmo no cinema, tinha muita improvisação, muita. Até o programa de TV era quase tudo improvisado. Eles tratavam assim, faziam uma escaleta assim, no dia, falavam, vamos falar disso, e os próprios atores dizem que eles não tinham ideia o que, que ia acontecer, o que, que o Mazzaropi ia falar. E era assim, então eram programas criados na hora que aconteciam. Era assim no rádio, era assim, improvisados, de uma criação direta. E ele teve muita... No rádio, ele teve... Logo de cara, ele teve uma receptividade muito grande. E ele recebeu muitas cartas. Então, ele teve uma ascensão no rádio muito rápida. Certo. O Luiz Sene falou de um filme interessante, que é o Tapete Vermelho, 2005, que é o Matheus Artigarni até que faz, né, o Mazzaropi no filme. Ele perguntou o que, que você acha do filme, se você assistiu o filme, que homenageia o Mazzaropi, ele está perguntando aqui. Eu sou suspeito, porque eu gosto demais, eu colaborei com o filme, então eu não posso dizer que eu não gostei, até porque eu gostei mesmo, de verdade. A gente participou de várias maneiras, colaborou de muitas formas para que acontecesse o filme, né? E é um filme muito legal, a história é muito legal, né? É uma bela homenagem ao Mazzaropi, é uma bela homenagem. Sim, ainda com o ator realmente que fez ele muito bem, o Matheus Artigalli, que é um grande ator e realmente deram um papel para ele. Helena Favori Fonseca. Bom, Helena, você quer saber qual será o próximo homenageado? Bom, a gente sempre vai ter homenageado, sempre lembrando, tentando lembrar de pessoas igual o Mazzaropi, mas amanhã, por exemplo, vai ter o vídeo do Dia dos Namorados, não podia faltar, que eu vou indicar filmes sobre Dia dos Namorados, eu, Paulo José, o Christopher, a Lara do Pelli. Falando em Paulo José e Christopher, e também a Mica do Voltando aos Clássicos, segunda-feira tem a roda de cinema às 7h30 da noite, que a gente vai falar de tema filmes da Marvel e da DC.
E na próxima sexta eu tenho a Ana Cristina, que é cinéfilo youtuber, para conversar com a gente. Próxima sexta, 9h30 da noite, esse mesmo horário, esse mesmo canal. E na segunda mesmo, Marrone Alves, que ele foi candidato a vereador em Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Ele também é professor de Educafro. Educafro, acho que é assim que se chama, o termo certo. E domingo legal. O Austin vai fazer uma live para conversar com o público. Bom, você teria algumas... Deixe suas palavras finais, se quiser dizer algo sobre o museu, se quiser falar alguma coisa, pode falar, fique à vontade. Ah, legal. Eu gostaria nessa oportunidade, divulgar o museu, né? Já que, por enquanto, a visita ao museu só está rolando, só acontece aos sábados e domingos, né? E em número reduzido, né? Até que as coisas voltem ao normal, vai ser assim. E tem o site do museu, que a gente está reformando, está incluindo uma série de informações, e amanhã e depois de amanhã, em função da morte dele, dos 40 anos, né, nós vamos passar um filme no museu, que de vez em quando, quase sempre, também o museu relança pelo YouTube, em sessões lives, né, e também vai ter o lançamento de uma experiência, vamos ver como é que vai ser, pelo YouTube, de fazer uma visita ao museu à distância, né? Então, mas a gente está sempre produzindo coisas, com o museu fechado, a gente está produzindo muita coisa para as mídias sociais, e quem gosta do Mazzaropi vai se divertir muito visitando o Museu Mazzaropi no Instagram, no YouTube, enfim, em todas as mídias sociais, Facebook também. Tá certo. Bom, Cláudio, eu quero agradecer demais, foi um assunto muito construtivo, realmente você conhece bastante do Mazzaropi, foi muito legal essa live, quero agradecer demais. Obrigado. Sucesso no Museu Mazzaropi, continue assistindo bastante filme do Mazzaropi, realmente ele é um artista que não pode ser esquecido. Não, e o seu programa é muito legal. Seu programa, André, é muito legal. Muito Muito bom, obrigado. Parabéns pelo programa. E conta com a gente está à disposição para sempre que precisar ajudar a divulgar esse assunto que é uma delícia. Não, muito obrigado. Continue acompanhando o canal Conversa Livre. Eu assim que possível também, um dia que eu for a Taubaté, eu prometo visitar o Museu Mazzaropi também, conhecer um pouco também do museu. Lógico. Eu vou estar lá para te receber. Ah, muito obrigado. Vou fazer uma última pergunta. Na foto tem uma sua do WhatsApp, tem uma menininha, não sei se é sua filha, sua neta. Não, é minha filha. É uma foto antiga. É uma foto antiga e a gente não troca. E você tem é minha quantos filha. filhos? Eu tenho três filhas. Todas gostam do Mazzaropi? Todos. Ah, que legal. Elas são, uma tem 40 e quase 45, a outra tem 36 e a mais nova tem 23 anos. É essa que está na foto. A de 23 anos. Ela é a que já cresceu um pouquinho. Tá certo. Tá certo. Muito obrigado novamente, Cláudio. Conto com Valeu. Vocês em outra oportunidade também. Muito obrigado. Tchau, tchau.